pegou todos os kits do jogo. Fixing the wires up! Foi? Tem alguns que dá certo, outros não. Rifle's mine! Turning security off! Power's on at Greengrove. Security's coming down! Grabbing the shotgun! Five rounds! Gotta heal. Cover me. Power's on at Shady Pines. Power's on at Brights Park. That's all of them. You can get in the community center now.
Ô, ele, você tá com. Você tá com passiva de redução de dano? Ó, quem não tiver redução de dano, eu tenho um colete aqui sobrando. Pega aqui. O meu não tem, né? Eu não tenho, mas tenho vida especialista. Porra, eu queria uma dessa, cara. Porra, é difícil de pegar essa desgraça aí. Cara, eu queria só o açougueiro especialista. Minha vida por um açougueiro. O é o que te lembra mais fácil? Sim, com qualquer arma sem carregar. Porra, aí é bom, né, mano? Aí você pegar a arma com menos consumo de inimigo e já era. Bom mesmo. Pelo menos até eles nerfaram essa porra de desmembramento com qualquer arma cortante, né? Eu mesmo, eu tô cortando todo mundo aqui sem perk de nada, mano. De dano cortante. Só tô cortando. Tem que balancear melhor esse negócio. Peguei o fusível. Tô indo lá pra cima. Tem uma curinha aqui. Found the rifle. Isso aqui que houve não. O cara me agarrou e desagarrou. Mas eu tô achando que mais pra frente eles vão nerfar todas essas armas de uma mão cortante que a gente tem e exigir pelo menos aquele açougueiro básico pra conseguir cortar a perna dos bichos. Porque, mano, tá muito ridículo. Muito ridículo o estado atual do desmembramento. Já nerfaram. O açougueiro era muito roubado. Que nerfar, né? That worked! Thank you! Cover me. Healing up. Give me some cover. I'm healing. Vamos brincar, poder ver quem deixa mais bicho perneta? Deixar mais bicho perneta. Vai, vamos ver.
Sharp. You're going to need to collect it from across downtown. Acho que eu tenho aqui. Só pra mim levar na mão pra uma emergência. Ah, tá. Mesmo que eu. Não foi infectado ainda não, era só pra emergência mesmo. Esse jogo aqui é Pois é, foda. eu usei achei aquela caixona de remédio. Turning off Ah, é? security. Tem pílula, tem remédio, tem tudo aqui. Sei. Caraca, esse passos Come on, silenciosos. Miss. Lutear as lojas. É mod boa. Little top up. Encryption keys Ah, já secured. tem Agora o zumbi tá focando um amigo do teu lado e tu lambendo ele pela lateral ali e ele não olha pra tu, mano. É mó ridículo essa habilidade especialista da furtividade. Eu tô com ela também. Sim. A maior camuflagem é ficar perto de outro jogador. Sim. Confirming water sample data acquired. No, this is out of ammo! No ammo! Got nothing! Get me some cover! I'm healing! I got all the hard drives. Team 2, you should have a complete data set now. Head over to the NIDC's research area and look for a laptop. You need to use that to transmit the data over to us. That was it. Eu vou ficar aqui no meio aqui já pra apertar o botão já. Já tem um de cada lado mesmo. Need ammo for the shotgun! Data received. Excellent work, Team 2. We'll share this for analysis right away. Hail Bravo for your extraction whenever you're ready. Joga aqui do lado, John. Let's go over here. Eita, tem muito. Eu gosto de vir pela lateral, aqui por trás, ó. Aqui para lá em cima é mais fácil e tem menos zumbi. I'm healing up! Que isso, cara? Tá bulinando zumbi com essa porra dessa lanterna, caralho, mano. Matagem. É, Porra! Ó, mano, pra aumentar a dificuldade dessa play, o negócio é todo mundo pegar essa porra dessa lanterna e sair fazendo os objetivos. tá ligado que ela não gasta fôlego, né? Sério?
sério. Mas é o empurrão dela, mas é o empurrão dela ou... O empurrão dela não gasta fôlego. E aí tu escuta com um empurrão poderoso, tu mata zumbi com isso. Ah, tô ligado. Porra, build foda, mano. Tava ignorando essa merda dessa perk aí, eu não... Não, mas essa perk só é boa por conta desse glitch. Eles vão corrigir, com certeza. Ah, com certeza. Certo, Quando começar a gastar fôlego, aí não vale mais a pena. com certeza não. Caralho, mas interessante, mano. Eu gostei dessa vida. Beacon Team 2. This is Bravo. Clear for rooftop takeoff. Come on in. Tomara que a Cupid... Got everybody? All right, bring them home. Everyone's accounted for. Bring him home.